Boa noite a todos. Boa noite. Sejam bem-vindos mais uma vez ao SEAMA. Acho que a porta podemos dar uma tostadinha, né? Está mais quentinha. De início, a gente sempre diz que a espiritualidade, ela conversa conosco, né? Não, pode deixar. Esse é o Andarilho, ele só atrapalha. Ele não é morador da casa, não. A gente sempre brinca aqui, mas falando sério, que a espiritualidade fala conosco, né? E eu gostaria que alguém dissesse um número entre 1 e 234 para ler a mensagem de hoje. 23. Não, deixa fechar. É, encosta, para ele não entrar. Assim. Ele não é morador da casa. Mas ele é descer. O ruim é que ele mija nos pés das pessoas. Se não, ele ia deixar de entrar. Ele é safado. Já foi tentado, ele vem. Então vamos lá. Item 23. Permaneça firme. Procure atenuar o sofrimento e o desequilíbrio alheios. Faça todo o possível nesse sentido. Mas resguarde-se. Procure compreender o outro sem se desequilibrar. Participar da dor alheia é ato de serenidade e amor. Desequilibrar-se revela a fraqueza e abre o coração ao sofrimento. Veja tudo com amor. Resista à influência. Equilibrar o sentimento é saber enfrentar as adversidades da vida. Estamos atentando hoje à noite. Essa não entendi, mas tudo bem. Estamos atentando hoje à noite. É. Então vamos lá. É a página 187, no parágrafo entre em certas pessoas. Começa em certas pessoas. Aqui estamos falando sobre a fé religiosa, condição da fé inabalável. Em certas pessoas, a fé parece alguma sorte inata. Uma centelha basta para desenvolvê-la. Essa facilidade em assimilar as verdades espíritas é um sinal evidente de progresso anterior. Em outros, ao contrário, elas não penetram senão com dificuldade, sinal não menos evidente de uma natureza atrasada. Os primeiros já creram e compreenderam, trazem ao renascer a intuição do que sabiam. Sua educação está feita, os segundos têm tudo a aprender. Sua educação está por fazer. Ela se fará, e se não ficar concluída nesta existência, o estará em outra. Então, nós estamos falando aqui sobre fé, né? A fé do tamanho do grão de mostarda, né? Direis a esse monte, passa dali para lá, ele passará. O monte, na realidade, são os nossos medos, nossas tristezas, nossas imperfeições, nossas culpas, né? Eu até estava me preparando para a semana que vem fugir do tema. Até eu acho que comentei antes aí atrás, né? Sim, sempre. E eu vou fugir do tema agora. Que justamente acabamos de ler,
Eu só não sei se eu vou conseguir exatamente explanar como eu gostaria de explanar, porque eu estava me preparando. Mas sobre essa fé, que alguns já são preparados em umas reencarnações anteriores a essa, e outros precisam entrar em contato com espíritos mais elevados, mesmo espíritos imbuídos, para desenvolverem a fé na vida futura e aceitarem os desafios que justamente vêm em conjunto com a mensagem de abertura, para realmente crescerem na fé, conquistarem a fé, né? E a fé a gente conquista justamente nos momentos mais difíceis na nossa vida, quando realmente a gente olha ao nosso redor e a gente não enxerga mais nenhuma solução para os nossos problemas. Eu não enxergo mais ninguém que possa me ajudar, eu não tenho recursos financeiros, materiais para resolver esse meu problema, essa minha dor, né? E só me resta acreditar. Acreditar em Deus, acreditar em Jesus, confiar em Deus e em Jesus e entregar na mão dele. Se nós não enxergamos a solução, não é porque ela não existe, é que a nossa visão não está ampliada ao ponto da espiritualidade maior, que consegue enxergar lá na frente onde cada um vai chegar com as suas potencialidades divinas, não potencialidades materiais de conhecimento, recursos financeiros, entre outras coisas. Então, aproveitando o gancho, e talvez nós vamos, não sei, conforme for, talvez vamos até passar das 8h30. Eu gostaria de falar sobre a vida de Dmitri Golgurukov. Dmitri Stepanovich Golgurukov. Ele foi um general da Guarda Imperial da Rússia no século XV. Ele foi agraciado por nascer justamente no meio com recursos financeiros avantajados. Ele veio de uma linhagem de generais e príncipes. Ele foi herói da Batalha da Crimeia, mas com o tempo uma doença bateu nele, vulgarmente conhecida como gota. Agora eu vou pedir ajuda do Paolo, porque eu não gravei tudo que eu gostaria de gravar. O nome científico é? Hiperuricemia. É o excesso de ácido úrico. Mas é da... tem outro das nome? Articulações. Das articulações, né? Sim, artrite contosa pode ser também. Sim. Artrite hiperuricêmica. Uhum. Conhecida como gota. E isso gerou a paralisia nele. Ele ficou paraplégico. Homem forte, bonito, cheio de riquezas, vivia blasfemando contra Deus, porque ele não aceitava a sua situação, né? Tendo todos os recursos financeiros, mas ao mesmo tempo limitado por uma doença. E um dia ele teve uma reunião de negócios com seu intendente, e ele estava muito bravo, inconformado, raivoso, e no meio dessa reunião ele não percebeu a entrada do filho de 10 anos do intendente, que ficou meio escondido olhando a reunião. Inclusive batia com a mão na mesa, jogava papéis para cima, e no final da reunião, ela encerrada, o menino resolve falar e diz: eu não entendo como o senhor, com tudo que tem, é infeliz e está bravo. E não precisava falar assim com meu pai, né?
falou com o amo, né, o dono das terras. Dessa maneira, o menino de 10 anos. E ele se dirige ao menino de 10 anos. Por que você diz isso para mim? Porque eu tenho um irmão com 20 anos de idade, e até então ele não sabia disso, filho também do intendente, que está tetraplégico. Mas nem por isso ele é infeliz, reclama e xinga as pessoas. E ele resolve conhecer o rapaz, porque estava nas terras dele, e até então ele não sabia que esse rapaz existia. Chegando lá, ele encontra uma casa simples, bem cuidada, um quintal bem cuidado também, mas simples, humilde. E conheceu o rapaz, falou com o rapaz. E no final da conversa, porque ele queria entender por que que o rapaz era feliz e ele não era. Porque ele tinha muito mais bens materiais do que o rapaz, e o rapaz com muito menos era mais feliz que ele. E ele resolve deixar 40 rublos debaixo do travesseiro dele. E o rapaz chama a menina mais nova, pede para ela pegar o dinheiro e comprar presentes tanto para ela, para o irmão, para o pai e para a mãe. Porque o que ele necessitava, ele já tinha. Era o cuidado da família, o amor da família, uma casa que o abrigasse do frio. E nisso ele diz para Dmitri que infeliz era o Elias, e não ele. Mas ele diz: sim, mas quem é Elias? É um rapaz que vive nas suas terras, né, e mora em tal lugar. Esse sim é infeliz. Então Dmitri vai para casa e no outro dia bem cedo, com pessoas auxiliando ele, vai até a casa de Elias. Chegando à casa de Elias, ele vê janelas quebradas, animais espalhados pelo terreno, galinhas, porcos, cabras, e como diz o livro, um bode que parecia o rei do zoológico, né? E ele adentra a casa e vê que Elias mora sozinho. Mas Elias também era paraplégico e não tinha ninguém que cuidava dele. Os vizinhos auxiliavam, vinham fazer fogo para ele, faziam higiene pessoal dele e traziam comida. E de noite, um rapaz meio idiota fazia companhia e dormia com ele. E ele se aproxima de Elias, começa a conversar com ele, e no final da conversa, ele quer ajudar Elias com 80 rublos. E Elias diz: eu não preciso desses 80 rublos, mas eu vou aceitar e vou dar aos meus vizinhos, pois eles sim têm necessidades, pois eu tenho tudo o que eu preciso. Pessoas que me aquecem, que fazem minha higiene pessoal, que me trazem comida. Então, tudo o que eu necessito, eu tenho. Eu não preciso de mais nada. Mas eu vou dar esses 80 rublos aos vizinhos, pois eles sim têm mais necessidades que eu. E no final da conversa, ele deixa escapar, que eu acho que eu só inverti os nomes, mas também não vem ao caso. Tito era mais infeliz que ele.
E ele pergunta assim, onde é que Tito mora? Quem é Tito? Ele mora nas suas terras, em suas propriedades, e ele mora em tal lugar. E Dimitri segue adiante na jornada dele, porque ele queria saber por que que pessoas com posses materiais bem menores que a dele eram mais felizes que ele. O que que elas tinham que ele não tinha? E ele vai conhecer Tito. Chegando na casa de Tito, uma mulher já veio ao encontro dele, inclusive vendo a casa de Tito, ele já teve até repulsa de entrar, mas veio uma mulher na direção dele já cheirando a vodka, perguntando o que ele queria. E ele fala que ele gostaria de conhecer Tito, porque ouvira falar dele. E ela o traz para dentro de casa, também em casa com telhas quebradas, o musgo tomando conta das paredes por fora já, uma série de objetos, utensílios espalhados pelo terreno. Ele adentrando a casa, ele cumprimenta duas vezes Tito. E Tito não responde. E aí a mãe dele o alerta, dizendo que ele é paralítico, cego, surdo e mudo. Né? E aí ela começa a falar por que ele era paralítico, cego, surdo e mudo. Porque ele fabricava álcool e numa das explosões aconteceu isso para ele. E ela começa, inclusive, a xingá-lo, dizendo que ela não podia trabalhar em casa de gente rica, porque tinha que cuidar dele. Às vezes, inclusive, ela batia nele por culpá-lo por tudo que acontecera na vida dela e que ela não poderia seguir adiante, tinha que ficar cuidando dele. E ele, no meio dessa conversa, pede para que ela tenha paciência, tenha calma com ele. E ela diz, calma? Calma devia ter a esposa do Kozlovski. Essa sim deveria ter calma. Quem é Kozlovski? Ah, o droguista Kozlovski? Aquele que dizem que é a reencarnação de Ivan IV, que matou suas mulheres, todas as mulheres, inclusive o filho com as próprias mãos? Esse é o Kozlovski. A esposa, cansada de cuidar dele, tentou fugir, mas a circunscrição encontrou a esposa, trouxe ela de volta para casa e obrigou ela a cuidar do marido, porque ele estava doente já há 20 anos e não se decidia se ia morrer ou viver. E ela decidiu se suicidar. Hoje tem um anão lá cuidando dele, que vive com ele e o ajuda. E ele então pede para que a senhora tenha calma, que ele ia reformar a casa dela, que ele ia mandar dois servos para cuidarem de Tito, para que ela pudesse trabalhar em casa de gente rica. E segue a caminho para conhecer Kozlovski, o farmacêutico, que ganhara muito dinheiro com isso, mas após um tempo adoeceu e ficou isolado. Chegando perto da casa de Kozlovski, os vizinhos já vieram correndo e alertando ele que se ele quisesse deixar algum donativo, enfim, quisesse auxiliá-lo materialmente, que deixasse no portão, porque ali vivia uma pessoa que estava com lepra. Essa é a história de Dimitri, que ele passou para poder despertar então para as verdades do Espiritismo, na qual mais tarde ele vai buscar Alexander Aksakov, se não me engano, que é uma referência também no Espiritismo,
começa a abrir a sua mente para outras verdades. Então, eu gostaria de contar essa história porque ela me chamou muita atenção. Inclusive, eu estava tentando fazer a palestra sobre o tema de que quem procura acha, quem bate na porta ela se abre, que é um ensinamento do Cristo. Mas eu achei que era muito pertinente ao momento que nós estamos falando sobre fé. Em relação às pessoas que ensinaram para Dmitri que a vida é muito mais do que bens materiais, a humildade e a simplicidade, a fé que essas pessoas tinham, e elas nunca se acharam vítimas das circunstâncias que Deus impôs para elas, para que elas pudessem testemunhar a sua fé em Deus, passando por provas realmente grandes e difíceis. Então, Dmitri realmente ele vai em busca, ele procura, encontra e bateu na porta e a porta se abriu. E abriu um novo mundo para ele, uma nova visão sobre a vida na Terra. Esse livro é da Ivone Pereira. Eu não lembro o nome agora, é que foi aparecendo tudo muito de supetão e meio que de improviso, mas é um livro fantástico da Ivone Pereira que conta a história desse general russo, né, herói da Batalha da Crimeia. Então, eu acredito que na nossa vida nós também passamos por momentos delicados, difíceis, às vezes nós não achamos soluções para os nossos sentimentos, seja de tristeza, de medo, de sei lá, de culpa. Às vezes é necessário esperar. Como eu brinco aqui muitas vezes com a Dorli, com a Olo, enfim, com o pessoal, nada melhor que um dia após o outro e uma noite no meio. Então, se passamos por algumas dificuldades, é porque essa dificuldade quer nos trazer um aprendizado. Toda moeda tem dois lados, e como a irmã Lúcia nos falou, tempos atrás, quando ela se manifestou para nós, eu interrompi ela dizendo toda moeda tem dois lados, e ela olhou para mim e disse não, ela tem três lados. Às vezes a moeda tem um lado que nós não vemos, que nós não enxergamos. E as dificuldades justamente são para abrir os nossos olhos para coisas que muitas vezes nós teimamos em não querer ver. E muitas vezes, talvez até inconscientemente, nós fugimos de certas experiências porque tememos o que essa experiência pode fazer comigo. Abrir os meus olhos, abrir os meus ouvidos, fazer eu mudar minhas prioridades. Nós temos as prioridades do mundo físico, material, mas também temos propósitos divinos. Então, quando a gente realmente bota na vida um propósito divino, eu acredito que a gente consegue superar sim os desafios que nós estamos aqui. Até porque eu aprendi com o Paulo que não mata, fortalece. E nós estamos aqui para nos fortalecermos e continuarmos seguindo em frente nessa jornada. E deu certinho. Gostaria de ter florido mais essa experiência do Dmitri, mas quando eu comecei a ler, me veio aqui, tu vai ter que falar hoje. Enfim, e eu procuro muitas vezes seguir a intuição, lógico que
Tem alguns detalhes que eu acabei esquecendo, mas acredito que no todo a mensagem conseguiu ser passada. Vem de acordo também com a mensagem de abertura, né? Sim. Ninguém ama o tempo todo, né? Todo mundo... Lá dentro, né? Então, sim. Livro dos Espíritos é a página 203, o item 613. Estamos falando sobre metempsicose. Só lembrando que metempsicose significa... isso vem do Antigo Egito e da Índia, que as pessoas acreditavam que quando uma pessoa desencarna e ela não foi boa na sua reencarnação, ela poderia se tornar na próxima vida um animal, reencarnando num macaco, num rato, enfim, qualquer coisa desse tipo. Esse é o significado da metempsicose. Kardec pergunta aqui: totalmente errada que seja a ideia ligada à metempsicose, não seria ela o resultado de um sentimento intuitivo das diferentes existências do homem? E os espíritos respondem: esse sentimento intuitivo se encontra nessa crença, como em muitas outras. Mas, como na maioria das suas ideias intuitivas, o homem a desnaturou. E Kardec, é um comentário bem grande de Kardec, ele faz um comentário sobre essa questão. A metempsicose seria verdadeira se se entendesse por essa palavra a progressão da alma de um estado inferior para um estado superior, onde ela adquirisse desenvolvimentos que transformassem sua natureza. Ela, porém, é falsa no sentido de transmigração direta do animal no homem, e reciprocamente, o que implicaria a ideia de uma retrogradação ou fusão. Ora, essa fusão, não podendo ocorrer entre os seres corpóreos de duas espécies, é um indivíduo de que elas estão em graus não assimiláveis, e que deve ocorrer o mesmo com os espíritos que as animam. Se o mesmo espírito pudesse animá-la alternativamente, seguir-se-ia uma identidade de natureza que se traduziria pela possibilidade da reprodução material. Então ele está dizendo essa ideia que nós vamos desencarnar nessa vida e que existe a possibilidade de eu, na próxima vida, vir como um animal, um gato, um cachorro, qualquer coisa desse tipo, não existe. Porque Deus fez os seres humanos para evoluírem, progredirem, e não retroceder, evoluir. O que acontece é que na jornada do espírito, ele pode se estacionar. Ele chegou num grau evolutivo, mas ele continua em muitas reencarnações cometendo os mesmos equívocos, buscando os mesmos vícios de outras vidas. Ah, mas até então ele era um homem bom, visto com bons olhos na sociedade, e aos 50 anos de idade resolveu matar toda a família. Não é que ele regrediu, ele evoluiu. É que a prova dele, na reencarnação dele, viria aos 50 anos de idade, para ele realmente poder usar do sentimento do perdão, da fraternidade, da caridade, da paciência, da tolerância. E no momento que ele foi chamado realmente a demonstrar e dar o testemunho do ensinamento de Jesus, ele sucumbiu.
Ele fez o que fez em outras vidas e continua fazendo o que fez em outras vidas. Então, não é que uma pessoa que era boa até os 50 anos de idade, aos 50 anos de idade, num gesto deslocado, impensado, resolve matar pessoas e se suicidar, é que ela regrediu. É que até então, nessa reencarnação, ela não teve a prova definitiva, a prova real para definir se ela conseguiu evoluir em espírito, em virtudes, ou se ela ainda vai buscar as mesmas atitudes, o mesmo comportamento de outras vidas passadas. Buscando os mesmos comportamentos de outras vidas passadas, ela estaciona. Porque nós não temos como ver de onde esse espírito veio antes de reencarnar. De que esfera espiritual ele veio antes de reencarnar. Então, às vezes o espírito pode falhar também, mas ele nunca regride, ele simplesmente estaciona. E pode estacionar por séculos, milênios, até realmente com que a dor faça com que ele decida se tornar melhor. Kardec continua comentando aqui: a reencarnação ensinada pelos espíritos está fundada, ao contrário, sobre a marcha ascendente da natureza e sobre a progressão do homem na sua própria espécie, o que não tira nada da sua dignidade. O que o rebaixa é o mau uso que ele faz das faculdades que Deus lhe deu para o seu adiantamento. Qualquer que seja a antiguidade e a universalidade da doutrina da metempsicose, e os homens eminentes que a professam provam que o princípio da reencarnação tem suas raízes na própria natureza. Esses são, pois, antes argumentos a seu favor do que contrários. Eu acreditava, até tempos atrás, ou até adentrar na doutrina espírita, e graças a Deus ela pôde me abrir os olhos em relação à evolução num todo, eu acreditava que o dia que eu morresse ou desencarnasse, os segredos do universo seriam desvendados para mim num passe de mágica, num estralar de dedos. Que bastaria eu desencarnar que eu me tornaria poderoso, me tornaria sábio. E eu ia saber de todos os segredos desse universo infinito, pelo simples fato de fazer uma passagem. E a doutrina espírita vem nos mostrar que não existem atalhos, não existe mágica, o que existe é trabalho. Não o nosso trabalho profissional da qual ganhamos o nosso dinheiro aqui na Terra, mas um trabalho de querer se modificar, de querer evoluir como um ser humano, de querer se tornar melhor, ser mais paciente, mais tolerante, ser mais fraterno, desenvolver mais o amor dentro de si, inclusive para com aqueles que realmente em um segundo conseguem nos desequilibrar, basta nós vermos eles, né? Então, é esse trabalho que nós estamos aqui realizando como espíritos. É um trabalho de modificação, é um trabalho de evolução. Então, não existe mágica na evolução criada por Deus. O que existe é trabalho, é caminhada, é jornada, suor, lágrimas, mas também muita alegria quando nós conquistamos algo realmente definitivamente. Então, muitas pessoas acreditam que
As coisas acontecem num passe de mágica, por acaso, não. Quem aqui é preguiçoso na Terra, quando desencarnar, vai ser um preguiçoso no mundo espiritual. Quem é uma pessoa que engana outras pessoas aqui no, na matéria, na Terra, no mundo espiritual vai continuar enganando, mentindo, roubando. Mas quem aqui é bom e luta para ser bom, lá também vai continuar lutando para ser melhor. É isso que o Espiritismo vem trazer a nós. Então, quando uma pessoa desencarna, não vamos pedir ajuda para ela só porque ela desencarnou. Talvez ela esteja em condições piores do que as nossas. E nós estamos ainda pedindo ajuda para ela e estamos piorando a situação dela do lado de lá no plano espiritual. Então, se queremos pedir ajuda, que peçamos ao nosso anjo da guarda, mentor, guardião. O nome que nós damos é o que menos importa. O que nós dirigimos realmente é a nossa oração a Jesus, a Nossa Senhora. Né? Eles sim podem nos auxiliar, intuir, inspirar, proteger. Agora, uma pessoa simplesmente porque desencarnou vai virar santo, como a religião faz? A doutrina espírita diz para nós que existe uma sociedade no plano espiritual da mesma maneira que a nossa. Só que a diferença é que a nossa é um esboço dado que existe no plano espiritual. Então, a sociedade que existe no plano espiritual, ela é muito mais sofisticada que a nossa. E tem muita coisa que nós não sabemos. Kardec continua. O ponto de partida do espírito é uma dessas questões que se prendem ao princípio das coisas e estão no segredo de Deus. Não é dado ao homem conhecê-las de maneira absoluta. E ele não pode fazer a esse respeito senão suposições, construir sistemas mais ou menos prováveis. Os próprios espíritos estão longe de conhecerem tudo sobre o que eles não sabem. Podem também ter opiniões pessoais mais ou menos sensatas. Como nós já falamos aqui, a evolução do espírito, ela vem da fase mineral, vegetal, animal, aí passa pela fase elemental para daí ser um espírito animal. É o que nós sabemos hoje. Só que, como acabamos de ler, isso é uma teoria muito vaga. Mas ela nos dá uma orientação de onde vem o espírito. Mas é muito vaga. E à medida que nós vamos evoluindo como espíritos e progredindo no amor, essa visão cada vez ela se amplia. E não adianta os espíritos ampliar essa visão de como o espírito é criado, onde ele é criado, e nós não compreenderíamos. E talvez faríamos mau uso disso. Então, à medida que nós vamos evoluindo, as informações vão chegando. Só que, lógico, eu preciso ir atrás delas. Se eu não for atrás delas, essas informações e o conhecimento não vai bater na porta da minha casa e dizer: cheguei. Né? E em 2 segundos... eu vou me tornar uma pessoa sábia. É por isso que Jesus dizia: quem procura, acha, e quem bate, a porta se abre. É assim, por exemplo, que todos não pensam a mesma coisa com respeito às relações que existem entre o homem e os animais. Segundo alguns, o espírito não alcança o período de humanidade, senão depois de ser elaborado e individualizado nos diferentes graus dos seres inferiores da criação. Segundo outros, o espírito do homem teria sempre pertencido à raça humana, sem passar pela experiência animal. Quero fazer uma parada aqui. A ciência até hoje tentou descobrir
o elo perdido que liga o homem ao macaco. E jamais vai descobrir. Segundo um livro que eu li. Como falamos, uns vão ter uma teoria, outros vão ter outra teoria. Mas são sensatas. Né? E dentro de um livro que eu li, que não me recordo o livro, é muito sensato o que o autor, o espírito, colocou. Por que que jamais os cientistas na Terra vão descobrir o elo que liga o homem ao macaco ou o macaco ao homem? Sendo que existem várias moradas na casa do meu pai, e essas moradas não são os templos religiosos, e sim os planetas, as galáxias, enfim, os sistemas solares. O planeta Terra não é o planeta mais evoluído desse universo infinito. Existem raças muito mais evoluídas que já vêm nos visitar, que vulgarmente muitos chamam de ETs, mas eu não gosto de usar esse nome, prefiro usar inteligências universais, porque se eles vêm do sistema solar deles para nos visitar, é porque são inteligentes. ET significa extraterrestre. Então, os extras talvez somos nós, não eles, do meu ponto de vista. Então, se existem civilizações mais adiantadas que a nossa, e eles vêm nos visitar, e comprovadamente já existem indícios materiais, físicos, que eles já estavam aqui no planeta Terra há milhares de anos atrás, então eles são muito mais evoluídos que nós. Por acaso, hoje, nós não temos a inseminação artificial em seres humanos, em animais? Sendo que os espíritos que foram expurgados, vamos falar de capela, porque esses espíritos não aproveitaram a sua oportunidade de evoluir, e capela naquela época chegou no momento da transição planetária, que Jesus diria a separação do trigo e do joio, ou do joio e do trigo. Lá houve a separação do trigo e do joio. E os rebeldes, os inconformados, os malvados, foram recambiados para o planeta Terra, na época que o planeta Terra ainda era primitivo, que significa só tem mal. O mal predomina. E esses espíritos que foram expurgados de capela, o espírito deles não comportava ainda reencarnar num corpo mais belo, mais aperfeiçoado. E precisava reencarnar para eles poderem, ao longo das reencarnações, expurgarem as energias negativas que o perispírito ainda carregava em si. E a única, uma das oportunidades, ou uma das questões, ou está faltando a palavra, uma das únicas alternativas, alternativa, chance, né? Uma das alternativas era desses espíritos começarem a reencarnar em macacos, gorilas, chimpanzés. Só que esses animais eram inseminados artificialmente pelos espíritos evoluídos. Então eram espíritos humanos reencarnando num corpo físico de animal, que aos poucos eles foram, por lei da afinidade, foram fazendo as suas comunidades, se reproduzindo entre si. E aí os corpos começaram
a se desenvolver, e aí veio o homem das cavernas e foi evoluindo, a lei da evolução da vida. Foi a explicação mais sensata que eu encontrei até hoje para a evolução do homem no planeta Terra, e que a ciência não consegue achar o elo que liga o homem ao macaco. Pois, segundo este livro, que eu não lembro o nome, foi feito através da inseminação artificial. Se então hoje nós conseguimos fazer a inseminação artificial, espíritos muito mais evoluídos, que conseguem vir de uma galáxia para outra, não conseguiriam, inclusive, fazerem animais? Fica a questão. E aí, o porquê de não todos os macacos evoluíram até hoje? O macaco ainda tem, hein? É bem longe dessa colocação aí. É lógico, o macaco continua sendo macaco. É uma hipótese muito assim... sensata. Sensata. E você... Só que nós sabemos tudo? Não. Não. E não poderia, através da lei de Darwin, você chegar a ela, porque não tem a genética, porque é extra genética. É orgânico, né? Foi inseminação artificial, não a genética natural do aperfeiçoamento da espécie. E por isso que não se acha o elo perdido. Nem vai achar. E nem vai achar. Vamos continuar? O primeiro desses sistemas tem a vantagem de dar um objetivo ao futuro dos animais, que formariam, assim, os primeiros elos da cadeia dos seres pensantes. O segundo está mais conforme com a dignidade do homem e pode se resumir como se serve. Dois pontos. As diferentes espécies de animais não procedem intelectualmente uma das outras pela via da progressão, senão o macaco teria virado um homem. Certo? Assim, o espírito da ostra não se torna sucessivamente o do peixe, da ave, do quadrúpede ou do quadrumano. Cada espécie é um tipo absoluto, física e moralmente, aurindo cada indivíduo na fonte universal, a quantidade do princípio inteligente que lhe é necessária segundo a perfeição de seus órgãos e a obra que deve cumprir nos fenômenos da natureza, e que em sua morte torna a massa. Só falando uma parada aqui, o espírito, vamos dizer, o animal, quando desencarna, o espírito desse animal, pois ele já possui um espírito, imediatamente ele volta ao plano de Deus, ao mundo de Deus. É o que nós sabemos. E lá, vamos supor, o gato, ele desencarnou, não é que o gato vai evoluir para um cachorro, ou evoluir para um cavalo, né? Que o cachorro, o cavalo, o elefante, o burro, não me lembro agora outros animais que são animais considerados os mais evoluídos antes do espírito assumir a fase elemental para ele assumir a fase luminal. Então o gato, ele não passa, ele não evolui para cachorro. O espírito do gato volta ao plano espiritual, ao mundo de Deus, a Deus, e lá esse espírito é trabalhado para que ele possa assumir um animal diferente até então, com outras características, outros instintos. Mas não é que o gato evoluiu para o cachorro ou o gato evoluiu para o cavalo, né? Ou vice-versa, mas enfim, o espírito, quando ele desencarna, ele retorna imediatamente ao plano espiritual. Lá é feito todo o processo do espírito para que ele possa assumir o corpo de um outro animal, com outras características, outros instintos, e no propósito da criação divina. Porque tudo que existe no nosso planeta, existe um propósito. A barata tem um propósito dela existir. As substâncias. Segundo
eu não tenho muito conhecimento, mas eu vou falar do que... Eu estou falando de achismo, mas já ouvi falar. Se não existisse a barata, correríamos o risco de extinção da vida sobre o planeta Terra. Ou os insetos, por exemplo, num todo. Então, os insetos num todo, eles fazem parte da cadeia alimentar. Os peixes não se alimentariam dos insetos, muitos peixes morreriam, não existiria a reprodução entre os vegetais, a polinização, exatamente. Então, a raça humana se extinguiria. Então, tudo que existe aqui no planeta Terra, cada animal, cada ser vivo, tem um propósito nessa cadeia alimentar. Nós é que não compreendemos. O dos mundos mais adiantados que o nosso, faz uma menção ao item 188, são igualmente raças distintas, apropriadas às necessidades desses mundos e ao grau de adiantamento dos homens, dos quais são auxiliares, mas que não procedem absolutamente da Terra. Espiritualmente falando, não ocorre o mesmo com um homem. Do ponto de vista físico, forma evidentemente um elo da cadeia dos seres vivos. Mas do ponto de vista moral, entre o animal e o homem, há uma solução de continuidade. Quer dizer, estamos dizendo a nível de espírito. Existe uma evolução. E do homem adiante continua evoluindo. Só que não adianta a espiritualidade para passar para nós agora qual é o processo de evolução após o homem, do corpo físico do homem, que nós não interpretaríamos da maneira correta, faríamos mau uso dessa informação. Então, a espiritualidade dá para nós tudo o que nós temos capacidade de compreender. Do ponto de vista físico, forma evidentemente um elo da cadeia dos seres vivos. Mas, do ponto de vista moral, entre o animal e o homem, há uma solução de continuidade. O homem possui sua própria alma, o espírito, centelha divina, que lhe dá o senso moral e um valor intelectual que falta aos animais. E é nele o ser principal, pré-existente e sobrevivente ao corpo e que conserva a sua individualidade. Qual é a origem do espírito? Onde está seu ponto de partida? Ele se forma de um princípio inteligente individualizado? É isso um mistério que seria inútil procurar penetrar e sobre o qual, como dissemos, não se pode senão construir sistemas. O que é constante e que resulta, por sua vez, do raciocínio e da experiência é a sobrevivência do espírito, a conservação da sua individualidade depois da morte, sua faculdade progressiva, seu estado feliz ou infeliz, proporcionais ao seu adiantamento no caminho do bem e todas as verdades morais que são a consequência desse espírito. Quanto às relações misteriosas que existem entre o homem e os animais, repetimos, isso está nos segredos de Deus, como muitas outras coisas cujo conhecimento atual não importa o nosso adiantamento e sobre as quais seria inútil insistir. Mas o que nós sabemos, e a doutrina espírita nos traz, é que existe uma ordem no plano divino. Nada é por acaso, nada acontece por acaso, tudo segue uma programação, tudo segue um planejamento. E se hoje nós estamos aqui, reencarnados num corpo físico, há muitos milhões, bilhões, trilhões de anos atrás, nós éramos
um espírito em fase de evolução, só que num corpo animal. E nós passamos por essas fases de evolução. Tanto que a gente sempre brinca, né? A gente às vezes chama aquela pessoa, né? Aquele cavalo, né? Aquele cachorro, aquela cobra. Por quê? Esses instintos ainda, em algumas vezes, falam alto dentro de nós. E como nós não agimos no orai, vigiai, para que nós possamos sermos seres humanos, controlando nossas ações, nossas vontades, nossos desejos, nós agimos algumas vezes por instintos, liberando o animal que predomina dentro de mim, agredindo o próximo, agredindo muitas vezes a nós mesmos. Vamos ficar por aqui. Alguém gostaria de fazer uma pergunta, alguma colocação? Só uma observação, Charles, aqui no final, né, que eu achei bem interessante. Isso está no segredo de Deus, como muitas outras coisas, cujo conhecimento atual não importa o nosso adiantamento, sobre os quais seria inútil insistir. Essas nossas limitações dessa encarnação, elas têm também um porquê, né? Para a gente vivenciar, né, esse período e entender, né, o nosso trabalho. Sim. Nessa vida, né? Porque não adianta você querer fazer algo a mais se você não compreende que, por que você está aqui agora. Uma vez eu ouvi um rabino falando... A evolução, ela não dá saltos, entende? Não tem uma expansão gigantesca. Eu ouvi um rabino uma vez falando que da mesma forma que o nosso olho não foi feito para olhar direto para o sol e ver a claridade, a gente também não foi feito para entender a espiritualidade em toda a dimensão assim, dela, né? Na atual evolução. Nessa atual evolução, exato. Sim. É uma condição orgânica nossa também, né? É o tanto que, já que você falou, por exemplo, do nosso olho, né? Deixa eu... Estou anotando errado aqui. Do nosso olho. O nosso olho também é limitado. O nosso olhar. Porque... com exceção dos médiuns mais evoluídos, por exemplo, como Chico, Divaldo, que viam os espíritos andarem entre eles, né? A nossa visão física, ela só enxerga a matéria. Mas isso não significa que existe só o que nós enxergamos. Nós conseguimos ver as ondas de calor, as ondas eletromagnéticas, os espíritos, as ondas de frio, o vento, o movimento que ele causa, mas não a ele mesmo. A ele mesmo. E se nós tivéssemos a capacidade de enxergar isso tudo no nosso atual estágio, nós enlouqueceríamos. Com certeza. Porque nós não estamos preparados para ver os vários planos de dimensões, matérias, né? Então, se hoje nós estamos aqui reunidos, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 15 pessoas, quantos espíritos estão aqui? Não quero assustar vocês, mas 40, 50, 300, 200, não sabemos. E aí vai da fé, né? Mas a espiritualidade, nossa mentora já deixou muito bem claro que para o plano espiritual, essas paredes aqui não existem. Para o plano dos espíritos, essas paredes não existem. Então não são 300 espíritos dentro dessa sala. No plano espiritual, existiria uma arquibancada em cima das nossas cabeças e os espíritos estariam nos vendo da arquibancada lá de cima para baixo, onde as paredes desapareceriam, que é outra visão, que é um outro ponto de vista. É muito interessante isso. Mas à medida que nós vamos evoluindo, essa nossa visão vai se ampliando, e à medida que nós temos a capacidade
de ver, como se diz, outros planos, outras dimensões, outras matérias. Eu pedi para a Dorli hoje fazer a irradiação. Vocês vão ter que me escutar mais um pouquinho, né? Mais um pouquinho a minha voz. Para quem está cansado, aguenta mais um pouco aí. Já fazia tempo que não fazia mais uma redação e me deu vontade. Hoje eu pedi a autorização para ele. Tem como apagar essa luz aqui? No corredor. Né? Do corredor. Apagar? Uhum. Que eu acho que fica melhor. Não tem muita qualidade de quem está sentado. Então agora vamos relaxar, tentarmos nos desligar mais ainda do mundo lá fora, para que possamos, nesse instante, todos juntos, formar uma corrente do bem, a corrente do amor, da fraternidade, pedimos aos nossos mentores, a irmã Lúcia, sob as bênçãos de nosso Senhor Jesus Cristo, que possam estar nos auxiliando nesse instante. Que cada um possa doar o seu amor, para que possamos realmente formarmos uma egrégora maravilhosa, da qual a espiritualidade possa utilizar essas energias, levando aos nossos familiares, entes queridos, cada nome que foi colocado no livro de radiação, que a espiritualidade possa olhar com carinho, vendo suas necessidades. Sabemos que Jesus sabe o que nós queremos, mas também Jesus sabe que nós necessitamos. Que Ele possa nos abençoar, dar forças, equilíbrio, serenidade, harmonia, compreensão dos fatos, para que possamos caminhar de cabeça erguida, com os olhos adiante, com a graça de um adulto e não com a tristeza de uma criança. Então, todos juntos, vamos nos dar as mãos espiritualmente, que daqui só possa sair amor, energias positivas, e que possamos auxiliar, seja Timó, seja o Brasil, seja o planeta Terra, de alguma forma.
Vamos mentalizar, então, nesse instante, a todas as crianças desamparadas, que não possuem pai, mãe, ou que foram separados do pai e da mãe, quer elas se encontrem nos orfanatos ou abandonadas nas ruas, vamos mentalizar que estamos abraçando elas nesse instante. Que suas mentes e seus corações sejam tocados pela espiritualidade maior, pelo nosso amor, para que sejam inspiradas a fé de acreditarem que o dia de amanhã possa ser melhor que o dia de hoje, e que não desistam de acreditar neste dia, que possamos mentalizar que elas possam encontrar uma família nova, pessoas que as amem, que as queiram bem, que as eduquem, que as protejam. Vamos mentalizar para que isso possa acontecer. Inclusive aos adolescentes que estão se encaminhando para os vícios, que a espiritualidade também possa tocar suas mentes e seus corações e guiá-los para o caminho do bem. Que possam ser auxiliados, que pessoas possam entrar em suas vidas para orientá-los, protegê-los, para que possam caminhar no bem, no belo. Vamos mentalizar agora também os asilos, que possamos adentrar essas instituições e espiritualmente possamos abraçá-los, que possamos levar o nosso abraço espiritual para que não se sintam desamparados, sozinhos, e que esse nosso abraço também possa desenvolver neles a fé na vida futura, que o mentor de cada um deles possa se aproximar deles essa noite, intuí-los, inspirá-los, orientá-los, para que possam compreender de onde vêm ou de onde vieram, por que estão aqui e para onde caminham. Que possam se sentir consolados, confortados e fortalecidos nessa jornada. Que possam se enxergar como espíritos em evolução. Seguindo adiante na nossa viagem espiritual, com todo respeito, vamos pedir a permissão aos guardiões, como popularmente muitas vezes são chamados de Exus,
Vamos adentrar os cemitérios e podermos levar o nosso amor, a nossa fé, para aqueles que ainda estão presos aos corpos físicos, que não fizeram a passagem, que não se enxergam como espíritos imortais e sim com um corpo físico de carne e osso, que ali está em decomposição. Que possamos levar a paz a esse lugar. Que sabemos que muitos espíritos estão lá, ainda em duelos, em contendas, em brigas. Que possamos levar a luz para poder iluminar a escuridão. Que possamos estender as mãos àqueles que sofrem, que choram, para que eles possam encontrar um caminho melhor. O caminho da redenção. O caminho do progresso, da evolução. Que possamos conduzi-los até a casa espírita, para que possam ser auxiliados pelos nossos amigos espirituais, os obreiros espirituais do Serama, a orientá-los, a assisti-los em suas dificuldades. Que Deus os abençoe e os ilumine, cada um em sua jornada. Neste instante, vamos mentalizar os hospitais desse planeta. Temos o nosso aqui na nossa cidade, o OASI. Que possamos adentrar a esta instituição, levando conosco o nosso amor. Possamos doar esse amor a todos aqueles que se encontram enfermos, aos que tiverem o merecimento de receber a cura de suas doenças, que possam receber essa noite, que amanhã cedo possam levantar, abrir os olhos e se sentirem curados, saudáveis. Aos que tiverem que ainda encarar a enfermidade e ficar com ela por algum tempo, que possam ser inspirados a compreenderem o porquê desta experiência, o porquê desta situação em sua vida. E que sejam fortalecidos para poderem superar seus obstáculos e desafios. E aos que tiverem que desencarnar, que os bons espíritos possam estar auxiliando cada um em sua passagem, que possam estar sendo abraçados, orientados, para seguir em frente, com coragem, com fé, com bom ânimo. Inclusive os Médicos Sem Fronteiras, que possamos direcionar as boas energias a eles também. Guerreiros, enfrentando dificuldades, adversidades, para poder levar o bem àqueles que não têm acesso a nada.
que possam ser inspirados a continuarem nesta luta, que possam ser abençoados para seguirem em frente. Neste instante, eu convido os obreiros da casa para que possamos fazer o passe, doarmos a nossa energia que nós temos aqui, com o auxílio dos nossos mentores, da irmã Lúcia, de toda a equipe espiritual, que cada um mentalize agora uma luz descendo sobre sua cabeça. A cor é o que menos importa. Seja ela prateada, verde, rosa, laranja, vermelha, lilás. Vamos sentir esta energia tocando o topo da nossa cabeça, descendo pela coluna, envolvendo nossos braços, nossas mãos, nosso peito, envolvendo nosso abdômen, para chegar até as nossas pernas e nossos pés. Vamos nos imaginar dentro desta luz, esta luz nos envolvendo completamente, regenerando células, regenerando músculos, órgãos, tecidos, artérias, ossos. Vamos nos sentir revitalizados para que possamos continuarmos nesta jornada aqui na Terra, enfrentando nossos desafios, superando obstáculos, sejam de ordem física, mental e espiritual. Que possamos nos sentir fortes para seguir em frente nesta jornada. São bênçãos que nós recebemos neste instante, uma cascata de energia está descendo sobre nós, inclusive nosso coração está sendo envolvido neste instante, trazendo paz, equilíbrio, serenidade, harmonia. Só temos que agradecer aos nossos mentores, a todos os obreiros espirituais, por podermos estar neste intercâmbio de energias, recebendo estas bênçãos, pois nós, sem eles, não faríamos nada. Então, obrigado, irmã Lúcia, obrigado a todos os obreiros espirituais do Oceano, obrigado, meu Senhor, obrigado, Jesus, que assim seja.